Lep, quem que roubou o meu copo do CBLOL? Pô, Dana, eu não sei quem roubou o copo, não. O meu tá lá em casa. Se é o seu, eu não sei. Mas que é o meu agora. Eu que tô usando é o meu. Quero fazer uma pergunta pro Woz, suporte da CNB. Quero saber se você sabe falar o alfabeto de trás pra frente. Como assim? Eu acho que eu sei, velho. Eu preciso falar? Como assim, velho? Eu buguei, velho.